Uau. Mais uma live aqui de Gaúcha ZH. A gente está em todos os lugares. Está no canal de Gaúcha ZH no YouTube. Estamos nas capas de Gaúcha, na capa de Gaúcha ZH, nas redes sociais de Gaúcha ZH. Acompanhe, faça perguntas. Você está vendo aí o nosso convidado especialíssimo, né? Odair Helman, no Papito. A gente vai falar de muitas coisas legais. Boa tarde, Odair. Que bom, que prazer falar contigo. Obrigado por atender o nosso convite. Boa tarde, Diogo. É, muito feliz de estar aqui, é um prazer realmente. E vamos bater esse papo aí, vamos falar de, de futebol, de todas as situações que estão acontecendo aí no mundo. Tchê, me diz uma coisa: tu tá, tu tá né, no, em Porto Alegre ou tu tá no Rio de Janeiro? Estou no Rio de Janeiro. No, a gente parou, Diogo. É, uhum. Bem naquele clássico, depois do jogo contra o Vasco. A gente é, parou, recebeu a, a orientação de ficar em casa. E aí eu fiquei esperando um pouquinho nos, nos dias seguintes ali para ver o que, que, eu, que, que eu ia fazer, acabou que as coisas começaram a, a, parar, a parar aeroporto, avião, toda essa, toda essa logística e eu acabei ficando aqui no Rio de Janeiro esse tempo todo. Uhum. E tu tá com a, com a, com a tropa toda aí, tá? dona Jaqueline tá aí instalada, teus três filhos estão aí? Não, ficou uma filha minha, ficou em Porto Alegre, ela tava fazendo faculdade lá, acabou ficando. Vitória e ou Giovana ficaram? A Giovana. A, a Giovana. E ela tem, ela tem um negócio de asma e eu fiquei com medo de esse negócio de aeroporto, né, Diogo, naquele, uhum. momento, naquele primeiro momento ali, todo mundo meio, meio assustado, então eu acabei deixando lá e montando toda uma situação para que ela ficasse bem. O restante da, da tropa está aqui. Que é que tá, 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 o Guilherme e a Vitória estão Guilherme, tá Guilherme, Vitória, já que está todo mundo aqui. E a dona Jaqueline a dona já está tá instalada aí, no como é que vocês estão, a vida de vocês, o ah, Chimarrão, eu... tu consegue erva ou não consegue erva? Consegue? Sabe que eu não sou um cara muito... Eu, eu gosto de tomar chimarrão, mas não gosto de fazer, entendeu, Diogo? Então, ah, é? Não diz. Então, então, não é uma, uma situação que eu, que, eu, que eu faço muito, não. Mas eu gosto de cafezinho, de chá. Café eu tomo toda hora. então é, imagino. E a, e a dona Jaque é, é dona do café, né? Ela não pode ver uma máquina de café que ela quer comprar, então... <laughs> é mesmo? É, então eu, eu sou expert em café. É... Antes da pandemia você estava porque tu mora aí na Barra da Tijuca, certo? Estou errado moro, ou não? Mora na Barra, mora na Barra. Beira da praia, perto da praia, o próximo da praia, enfim. Antes dessa questão da pandemia tu era um, tinha virado quase um carioca já indo para a praia, enfim, ou não? Assim, eu, eu, eu sempre gostei aqui, né? Eu, a minha mulher também. A gente já tinha até plano futuramente de, de talvez vir morar aqui. E eu joguei duas vezes aqui, joguei no Fluminense, joguei no América, só que morava uhum. morava em Copacabana. E agora a gente com a, com a proximidade do CT aqui na Barra a gente veio, veio morar aqui. Aqui é excelente, né? Então é, botava um bonezinho para sair caminhando pra, na beira da praia quando fosse na praia também. Mas com, com o futebol que é uma loucura é, é poucos dias que se tem, né, Diogo? Uhum. Então eu conseguia caminhar à noite às vezes o final de semana dependendo do se não tivesse jogo que é muito difícil mas já estava aqui no condomínio, tem um futebol, tem uma galera aqui que joga um futebol dentro do condomínio, então, tu vai se adaptar a isso, é fácil, né, Edil? É, não deve ser muito difícil adaptar o Rio de é. Janeiro, que está vivendo uma situação complicada agora, assim, a gente aqui tá. no Rio Grande do Sul, nessa questão da pandemia, o Deito, claro, tu tá acompanhando, ainda mais com um os teus filhos aqui, conversando sempre o tempo inteiro, a gente tem uma situação, assim, um pouco melhor, entre aspas, né, é, pelo menos não tão dramática na questão do coronavírus, assim, não há risco de estresse da rede pública para curar os infectados, enfim, a gente pensa em voltar o Campeonato Gaúcho com as, os rigores sanitários possíveis, né? A gente pode fazer isso porque é uma situação bem particular do Rio Grande do Sul. Mas como é que está aí no Rio de Janeiro, o Odair? Está mais complicada a situação? Vocês nem pensam em voltar? Não, aqui está bastante complicado, né, Diogo? Tu pode ver pela, pelas notícias que... É, o faturamento dos, dos hospitais uh, públicos e até particulares está bem grande uh, hoje acho que o governador e o, e o secretário uh, e o prefeito também decretaram mais um tempo de, de, de quarentena entenderam é, é porque está aumentando o número de casos e está tá com dificuldade de atender as pessoas que é o grande é o grande perigo né de a gente uh, o, o governo não conseguir atender as pessoas minimamente né? nessa, nessa situação, então aqui realmente está uma evolução, eu tinha notícias situação que o campeonato podia voltar, eu não vejo essa possibilidade, principalmente nesses próximos dias, acho que a gente tem que dar atenção, as atenções dos governantes, as atenções tem que ser para as pessoas, para a vida, para a possibilidade das pessoas ter, ter, um, ter um hospital digno para poderem se recuperar, então é, pessoalmente eu não vejo essa possibilidade, agora a gente aguarda é, a liberação dos órgãos de saúde para ver o que, que vai acontecer, né, é, mas, assim Qual é o, o ponto de vista assim, dos profissionais? Que a gente fala assim, nah, tem que voltar, o, campo, o campeonato tem que voltar, primeiro nos estaduais, depois vamos pensar o brasileiro, volta nessa semana, na outra, mas tem uma ponta que é fundamental, que são os próprios profissionais, tu, os jogadores, os profissionais que vão trabalhar no tempo do futebol, até a gente mesmo, mas vocês vão estar mais expostos, digamos assim. É, e a gente acaba ouvindo pouco vocês com relação a isso, né? Os jogadores, o que, que tu percebe? Querem voltar? Pensam em voltar? Tem receio de voltar pela exposição ao vírus? Assim, eu não, não consegui fazer essa comunicação desse, desse conteúdo com os jogadores, né, Diogo? Mas eu, eu penso que todas as pessoas têm receio. Eu acho que o é, futebol é um esporte de aglomeração de pessoas. A gente tem que pensar que não é só os jogadores. A todo um staff, pessoas que precisam de ônibus, de metrô, é, é toda uma dificuldade. Por exemplo, no um jogo contra o Vasco, eu não, não tenho certeza do número, mas tinha 50, 55 pessoas dentro do vestiário. Né? Fora todas as outras pessoas que estão envolvidas nesse processo, por mais que, ele, que, o, que o futebol seja de portão fechado, todas essas situações. Então, é uma aglomeração de pessoas, é, você vai para o risco, isso eu não tenho dúvida mesmo que, que, que esteja numa situação mais de, de, de controle, mas as pessoas que estão expostas no dia a dia, é, pessoas que trabalham com a saúde, segurança, quem está é, necessitando trabalhar, né? Porque a gente depende dessas pessoas que estão trabalhando, elas estão, também estão na rua com, com esse risco. É, eu só acho que o esporte, o futebol, não é um, uma situação essencial da sociedade, né? Uhum. O futebol ele é uma parte que pode dar um exemplo também, até para que essas pessoas que precisam ir para a rua é, possam ir lá com menos pessoas ainda se aglomerando e transitando, né? Em ônibus, em metrô, em, em tudo para que elas possam passar por esse, por esse processo um pouco melhor, né? Diogo uhum. e, e internamente tu no contato com os dirigentes possíveis aí nesse período de isolamento, como é que o, o Fluminense está tratando essa questão? Tem já um protocolo definido pensado. Como voltar, de que maneira fazer isso que você falou de não ter 50 pessoas no ônibus antes de um jogo o Vasco, não vai poder ter, né? É, isso tá pensado como? Assim, Diogo, é, o presidente tem, tem se manifestado é, bem bem próximo disso que eu tô te falando, né? Sim. É, e, e a gente tem feito todos os protocolos. Antes da parada, por exemplo, a gente enviava treinamentos de três em três dias para os jogadores programados, com vídeo, com tudo. Uhum. Quando deu as férias, legalmente você não pode mandar mais treinamento para os caras, né? Então ah, agora, é isso. Entendeu? Tu não pode mais mandar nada para os jogadores porque eles estão legalmente de férias. Então ah. depende dos caras fazerem ou não a continuidade. Hum. Agora, no retorno do dia primeiro, nós já estamos em reuniões todos os dias. Eu tenho até uma reunião agora às duas e às três horas da tarde com toda a comissão, direção, porque a gente vai, vai fazer uma intertemporada virtual. A gente vai lançar uma intertemporada virtual, que é um projeto acho que inédito. É, o é que isso, de... é isso, D. É, foi montado por todos, por todos da comissão técnica, é, a gente vai, vai reunir hoje à tarde uma reunião com os jogadores, três horas da tarde, e a partir do momento que terminar as férias, os preparadores físicos e, e todos nós vamos entrar no, no, como nesse sistema que a gente está entrando aqui, Sim. e eles vão ministrar treinamento ao vivo. Então vai ter o horário de treinamento pela manhã, o horário de treinamento pela tarde, nós todos entramos online, e, e os preparadores físicos mandam o vídeo do exercício para os jogadores no dia anterior e no dia, e na hora do treinamento eles ministram esse, esse treinamento aos jogadores, treinamentos estruturais pela parte da manhã, core, uma parte mais física, e à tarde, dentro das condições de cada um, a parte de um trabalho um pouco mais técnico com bola, e a gente vai fazer, vai iniciar essa inter temporada virtual a partir agora de 1 de maio, é um projeto bem... Bem interessante, a gente está em reuniões e conversas, porque são muitas pessoas online, né, Diogo? Poxa vida. Mas a gente vai tentar e vai vai fazer isso para tentar juntar as pessoas, retomar esse processo, né? porque também não é só parte física, tática, técnica, é mental, é psicológico que a gente está vivendo também. Então, eu acho que essa aproximação também vai servir para isso, para a gente se olhar de novo no olho e, e retomar os trabalhos, mas de uma forma diferente. É, criando uma situação diferente para que a gente possa é, retomar os treinos. Uhum. E, e isso assim, para a gente entender, porque é um termo, é um termo novo, né? E eu acho legal a gente criar coisas diferentes assim e pensar fora da caixinha. Essa intertemporada virtual, ela também trabalha com as possibilidades dos, do, do, dos treinos presenciais. É um trabalho assim e o um trabalho presencial também. Isso? Os jogadores vão estar cada um na sua casa. Tá. E nós, cada um nas nossas casas. Tá. Nós todos entramos em uma plataforma ao mesmo tempo, é como se fosse ah. um horário de treinamento marcado, ó, Perfeito. treino 10 da manhã. Uhum. E aí vai ser enviado o material de treinamento, do, dos exercícios que vão ser feitos naquele dia, e aí os professores, os professores de, de, da parte física, vão ministrar o treinamento aqui via online. Os jogadores colocam o computador, Perfeito. celular e vão fazendo os exercícios e nós vamos vendo eles aqui nas janelinhas. Perfeito. Os preparadores físicos. E né? e a Gorizara está fazendo aqui. na escola agora, né nas Exatamente. aulas assim. Exatamente. E aí tu trabalha essa ideia de estar todo mundo junto, mas ali. É no... Exato. No e de uma progressão também de carga, de um, de um cuidado, de uma evolução, né? E também na parte da tarde. A gente vai ministrar também alguns exercícios técnicos e com bola. O cara bota uma garrafa no espaço que ele tiver. A gente foi vai galã. ministrar alguns exercícios. Tudo isso foi filmado. Esses exercícios foram filmados é, é, tudo por vídeo para enviar para eles primeiro, para que daí, durante a aula eles já tenham visto o vídeo e aí posso se se, se familiarizar melhor com os exercícios. Olha só que interessante isso, né? Uma novidade. E como é que é a tua rotina? A gente fala muito dos jogadores, a gente imagina, pô, os caras têm que treinar em casa, enfim. Mas o técnico? que trabalha muito isso que você falou do olho no olho a parte tática o futebol é coletivo né é complicado coletivo. pensar ele individualmente né que esporte coletivo como é que o Odair trabalha em casa ele fala todos os dias com tem reuniões com a comissão técnica ele fala com os jogadores antes das férias obviamente como é que é a tua rotina de treinador no isolamento assim no início a gente estava como eu te disse né, passando esses protocolos todos então a gente conversava todos os dias até para discutir treinamento depois que tem as férias parou um período teve um período ali de, de parada realmente né até de, de um contato maior mas agora faz um bom tempo que nós já retomamos porque tinha essa viabilidade de volta e tal e a gente precisa estar preparado né Diogo claro. é, e como eu digo eu digo sempre o seguinte nós nós não sabemos o que vai acontecer nós temos muitas perguntas muitas dúvidas mas o profissional de futebol ele é um cara adaptável né ele precisa se adaptar rapidamente aos processos como a gente faz sempre no início do ano nós temos nas pré temporada que às vezes a gente tem sete, dez dias para iniciar um campeonato, então a gente tem que estar preparado para isso, nesse retorno, e eu assisto jogos, assisti os jogos nossos do Fluminense, para ver, para discutir com o Maurício Dulac, com a comissão técnica um pouco mais da parte tática, vi jogos mais antigos, conversei com as pessoas, e agora vou aproveitar também esse momento de retorno desse, dessa intertemporada virtual, para também estabelecer algum, alguma conversa em relação ao, ao objetivo, a caminhada seguinte, e também a situação tática, né? de enviar algum vídeo tático, de, de movimentos novos, dos nossos conceitos, para que a gente possa otimizar esse tempo e, e, e voltar realmente, quando voltar, a gente já está com um bom lastro, né algum lastro de, de treinamento e de conversa. E tu estabeleceste uma rotina de trabalho em casa, assim, olha, de, de manhã eu faço isso, de tarde faço isso, em de é Eu, no, no início, eu virei à noite, eu, eu, eu dormi, eu acordava às sete da manhã. Eu dormia às sete da manhã acordava às quatro da tarde já não via o sol cinco da tarde e aí tava aí troquei e é uma loucura cara porque tu não acaba não conseguindo por mais que tu tenha essa disciplina é difícil se tu não tem uma né um compromisso estabelecido então é difícil e, e como é que só, só, só para a gente fechar a questão do Fluminense, como é que ficou a questão assim de salarial? Teve a redução de salários? O que é que se negociou? Direitos de imagem tá para frente? Como é que ficou a questão do Fluminense especificamente? Sim, o Inter e é. o Grêmio decidiram, né? Resolveram. Deve ter acompanhado, daí. É de seguir pagando o, o salário na carteira, como se diz. e Os direitos de imagem fica para depois, paga lá no ano que vem. Como é que ficou o Fluminense? Não, aqui no o presidente conversou com todo mundo. Ele teve, teve foi muito bem nesse aspecto, né? Nunca impondo nenhum tipo de situação, mas abrindo conversa, dialogando, e acho que é um momento de todos nós nos nós entendermos o que está acontecendo, né? Então não foi nada complicado essa situação, a gente chegou um denominador comum para que a gente pudesse seguir em frente essa caminhada, né? Mesmo não sabendo e mesmo sabendo das dificuldades financeiras que o Fluminense já tinha antes dessa pandemia, né? Você imagina agora? Então o que e dependeu de nós, dependeu de jogadores, comissão técnica, direção, nós todos colaboramos para que a gente possa minimizar esse, essa dificuldade. Uhum. E, e na volta, Odair, o o, o, o que, que tu acha que vai ser o maior prejuízo? Assim, a gente vai ter muito prejuízo técnico na volta dos campeonatos, por não ter um tempo fisicamente para os jogadores estarem aptos, vai perder alguma questão coletiva pelos treinamentos que não vão ser, vão ser com restrições. O que, que a gente vai perder aí na volta, ou daí Vai perder muito o jogo, é? É, vai perder muito, porque quando você vai em férias de dezembro, 30 dias, os jogadores estão livres, jogam pelada, jogam jogo beneficente, é. Estão é, livres. a parte mental, psicológica tá, tá livre, tá, tá no momento, é parte de Natal, Ano Novo, é, então você retoma ali, na retomada, e muito se cuidam, hoje os profissionais são, têm esse cuidado, treinam também, né? Claro que agora, eles treinaram, só que agora já faz 50 dias, né? É, não é 30, né, cara? E se parar mais um tempo, vai para 60, 65, 70 dias. Isso é uma perda considerável, principalmente de, de parte muscular, é, nesse aspecto. E a outra coisa, Diogo, é uhum. a parte de jogo. Né? O futebol é com torcida, é para a pessoa, é para aquela paixão do torcedor no estádio. E não vai ter, provavelmente, torcedor no estádio. A gente já viveu essa experiência aqui com o Vasco. Não é o mesmo futebol tu jogar sem torcida é um futebol diferente, é um futebol que não não tem aquele envolvimento exterior, depende muito mais do interno, eu falei isso até no, na, na, na preleção do jogo contra o Vasco, dentro do vestiário eu disse, olha, não tem vaia, mas também não tem aplauso, a gente precisa tirar lá de dentro a concentração, a motivação, o aspecto emocional, então é um futebol diferente que nós vamos jogar nessa retomada, né, Diogo. E aí, quando tudo é diferente, tudo é novo nesse aspecto, as coisas podem é, Ser diferentes. ser diferentes, ter é. dificuldades, e aí você tem que estar tá rápido, é, buscar uma solução para aquilo. Então, eu acho que até no aspecto de movimentação dentro do campo de jogo, ela vai, vai, vai ser diferente. Porque o jogo nosso aqui de um clássico, que é um clássico, que foi um clássico, foi diferente os movimentos. Uhum. Por mais que os jogadores estivessem concentrados, a velocidade do jogo, sem, sem a manifestação externa, sem o torcedor, sem a vibração... Ele, ele traz um outro panorama para a partida. Agora, Odaí, diferente mesmo esse momento que a gente está vendo agora. Além da gente estar tá no ar, na capa de Gaúcha ZH, no canal de Gaúcha ZH no YouTube, nas nossas redes sociais, estamos também ao vivo no sala de redação. Então, agora é a tua chance, Odaí. É a tua chance, Odaí. Está lá o Maurício, está lá o Pedro, o Guerrinha, está lá o Dudo, o Leonardo. Então, agora tu vai ter a chance de corneteá-los eles não vão poder te cornetear, eles estão só nos ouvindo. Então, agora está aí o teu mas momento. Eu, mas eu queria fazer uma live com eles, ô Diogo. Eu queria... Primeiro eu quero mandar um abraço para o Pedro, para o Guerrinha, para o Maurício, para o Duda, para o Leonardo também, tá lá? Está lá, tá todo mundo Leonardo, lá. Leonardo, tá um abraço a todos vocês, é, é um prazer sempre falar com vocês, mas é, eu queria estar ao vivo, né, Diogo, para nós fazermos uhum. os debates aí com o Maurício, cinco volantes, sete volantes, e daí, né, papito? Esse é o Pedro, o Pedro é que quer dizer, é. o volante aí. Cinco volantes e daí, né, papito? <laughs> Vamos pegar essa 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 fala do presidente, Maurício. Grande abraço. Mora, a gente vai fazer uma live para a gente conversar bastante aí a, a respeito de futebol. E a relação é com a imprensa carioca, aí ela, é como é que ela foi assim como a imprensa gaúcha? Que talvez o fato de tu ser daqui, a imprensa gaúcha ela é de fato assim crítica. Historicamente, ela sempre, sempre foi muito crítica com todos os treinadores. Foi contigo, foi com todos eles. Como é aí. que é a tua relação com a crônica e carioca? Não, é boa, é tranquila. Eu sou, eu sou um cara é, tranquilo, eu respeito as críticas, o contraditório. Eu, eu tenho que ter convicção. Uma vez eu me lembro de uma coluna que o Pedro escreveu, é. É, que dizia, primeiro tu tem que ter ideia, né? O problema é não ter ideia. Claro. Entendeu? entendeu? Então eu sou um cara que tenho convicção, tenho ideias, agora eu. Preciso sempre, como treinador, por exemplo, falando especificamente de futebol, visualizar o todo, né? O contexto todo, o momento que o clube vive, é, o momento que o que é o grupo de jogadores, o momento que esse clube está passando. Então, tudo está dentro de um contexto. Eu acho que, por exemplo, agora depois desse tempo todo desse de, desse espaço de de tempo, eu acho que dá para fazer uma análise mais fria também do processo lá do Inter, que foi um processo muito positivo é uma excelente, claro que se tivesse fechado com, a, com o título da Copa do Brasil eu teria fechado com chave do, de ouro, mas se você pegar que eu assumi lá no faltando três jogos para para subir da Série B, é, no momento crítico da, no, talvez eu acho que o maior momento, o pior momento da história do Inter, sem internacional. dúvida, sem dúvida então, nenhuma. Eu Acho que então a gente evoluiu, evoluiu de 2017 para 2018, de 2018 para 2019 e agora também Existe esse processo de evolução com contratação de novos jogadores. Então, eu acho que é, se deixou um trabalho, um caminho de trabalho para que se seguisse como eles estão seguindo, como o presidente Martelo está seguindo. Certamente vai ter as conquistas ou esse ano ou logo ali na frente, porque as coisas estão sendo feitas passo a passo, corretas. Para que se conquiste, né, Diogo? Não, assim aqui da nossa parte do balcão, nesse, nesse aspecto, hashtag assino e acho que assinamos embaixo. Todo mundo, o Sala, se estiver me ouvindo ainda, acho que todo mundo concorda. A pluriconsultoria, que é uma empresa especializada em gestão esportiva, tu conhece bem, tu conhece também, ô daí? Ela, ela analisou as contas do Inter de 2019, foram aprovadas lá com sem ressalvas por maioria no, no Conselho Deliberativo do Inter, ou daí? E a, essa é, empresa, que é especializada na análise financeira dos balanços dos clubes, ela definiu o ano de 19 como um ano de retomada do Inter, porque ele teve um aumento, um aumento da receita bruta muito grande. Ainda tem o endividamento líquido, que é a herança do passado, alguns lançamentos da abril, enfim, uma questão contábil. Mas é um ano em que economicamente o Inter saiu da estagnação financeiramente. Ela chamou de um ano da retomada. Então, acho que além, de, me parece, né, que além da questão de entregar um time competitivo, apesar de todos os problemas, esse time competitivo começou a fazer uh, a estrutura do clube mudar também, né? Não revela um dúvida, jogador não. e vende, o Iago, revela outros jogadores. Nós vendemos o Nico, né, Diogo? Também, ano, também. E era um jogador que, quando eu assumi, ele estava praticamente não dispensado, mas ele estava alijado do processo, né? Ele não tinha eu tenho um bastidor que tinha um treinador antes de ti que chegou a dizer para a direção: Olha, desiste do Nico Lopes, que não dá mais. E daí foi que tu teve, foi, teve aquele papo com ele Sim. duro, assim, e aí tu recuperaste o Nico. Eu tive uma conversa, me lembro muito bem, na intertemporada, é, e disse para ele que eu visualizava ele jogando em outras funções, não só aquela que ele jogava no Nacional, que eu, que eu dava uma condição mais, mais pessoal, mais particular mas que eu visualizava ele jogar em outra função. E ele, no primeiro momento, assim, ficou meio reticente, mas depois aceitou. Ele disse, olha, outros jogadores também estão jogando, buscando, fazendo outras funções, que a gente necessita, precisa, para o coletivo. E aí, no, eu me lembro que foi no jogo contra o Atlético Paranaense, lá na baixada do Campeonato Brasileiro, do, acho que 2018. E aí ele disse, não, não, pode me colocar que eu vou... Eu vou fazer. Daí depois do jogo, se eu não me sentir bem, eu converso contigo. E aí depois do jogo, acho que ele fez gol, ele participou de gol, ele se sentiu confortável e, e, e sabe se sentiu apto a, a fazer uma nova função. Tava aberto, é isso. E Diogo, só respondendo, a, colocando essa questão financeira que tu disse, uhum. é, a gente foi teve a venda do Iago, do Nico, é, a gente subiu muitos jogadores nas categorias de base naquele processo de todo ano na pré-temporada 2018-2019 colocar jogadores da base aos poucos eles irem trabalhando e desenvolvendo Sim. Né? E, e acho que foi uma retomada técnica também dia de, de, de claro de uma recorde confiança é. É, de 2017 para 2018 a gente não contratou praticamente não tinha parte financeira para contratar a gente buscou por exemplo o Patrick veio de, de porque estava terminando veio pelo salário a gente buscou jogadores ali para sabe para agregar a equipe já já tinha passado em um 2016 2016 nem se fala então, em 2017 teve uma dificuldade que trocou dois treinadores na Série B uhum. e não conseguiu nem, nem um título naquele momento. Trocou, eu assumi quando faltavam três jogos. Uhum. Então para 2018 o que que a gente imaginou? Vamos estruturar, vamos com calma. A gente montou um time muito mais de velocidade, de transição, é, competitivo e ele deu o resultado, né? Porque nós chegamos a ser terceiro do brasileiro. E aí cada cada momento que a gente ia subindo essa escada em todos os sentidos o presidente, o Marcelo, estruturando a parte física do CT, melhorando a parte financeira, nós dentro do campo. Em 2019, a gente já projetou dentro do nosso aspecto, já buscar jogadores para agregar, mesmo ainda com a condição financeira difícil. Lembra que a gente não trouxe jogadores, a gente trouxe jogadores para o grupo, né? mas conseguimos trazer alguns jogadores para agregar qualidade ao grupo, porque tinha muitas competições, mas também com características diferentes para tentar dentro da, do modelo de jogo e da ideia de jogo, evoluir nesse aspecto. Eu tenho eu os tenho dados aqui, por exemplo, a gente, em termos de passe, de posse, a gente teve uma evolução muito grande de 2018 para 2019 e a sequência ia ser assim em 2020 também, entendeu? Então, eu acho que tudo foi um passo a passo, importante, difícil, não foi fácil, mas eu acho que a gente conseguiu fazer essa retomada da melhor forma possível. Treinadora, né? No internacional era a minha primeira oportunidade como treinador. Então, tu não, eu não tenho nem como fazer comparação comigo mesmo em relação ao outro trabalho. Eu vou fazer agora, a partir do Fluminense. E aqui a gente já fez, tinha feito isso de 2018 para 2019. 2019 para 2020 também ia surgir a oportunidade de trazer jogadores, agregar jogadores de características diferentes, para que a gente pudesse também buscar alternativa tática em outros aspectos, entendeu? Eu até tentei, durante o processo, buscar algumas alternativas táticas. E, e fui para campo porque não adianta ficar só na parte da teoria né fui para o campo coloquei algumas alternativas e elas naquele momento não surtiram o efeito desejado nem técnico nem físico nem tático e nem de resultado então essa capacidade de observação que tu tem que ter no momento né então a equipe que respondeu e o grupo respondeu de uma forma é, muito forte foi dentro daquela característica de jogo né uhum. Acho que foi no começo do ano que tu chegaste a jogar mais vezes no, no 4-2-3-1, com um meio atacante um pouco mais adiantado, e aí o aí tu começaste nem a ter resultado ofensivo e, e também defensivo. Aí tu voltaste àquela ideia anterior, que foi a base, que solidificou o Inter no começo do teu trabalho, e as coisas começaram a andar de novo, foi isso, né? Sim, sim. Mas a, mas a equipe... Há uma, uma, uma discussão, e até o pessoal que está lá na, na no sala... É, hum. isso isso demanda tempo entendeu eu sei que o tempo aqui às vezes é corrido a gente precisa dar resposta mais curta entendeu tem Mas um mais um bate-papo quando a gente puder é, conversar melhor a respeito disso mas a evolu a, o aspecto tático ele ele é muito ligado diretamente ligado às características dos jogadores que tu tem Perfeito. ao grupo de jogadores que tu tem por mais que você tenha uma ideia e se aqueles jogadores não, não, não se encaixam dentro daquela ideia, tu vai ter muito, muita dificuldade, não só de desempenho, né, de performance, porque eu também acredito que a performance ela é mais próxima da vitória, mas tu vai ter dificuldade de aliar a vitória, a resultado, à a performance. né Então há uma discussão que o time era de transição, não. O de 2018 ele era um time realmente mais de transição, por quê? Porque o ataque nosso era muito vertical um ataque. De Damião, de Pótker, de Nico, não são jogadores de muita troca de passe, de posse, entendeu? Eles são jogadores verticais, de jogadores de trabalhar rapidamente essa jogada e finalizar. Sim. Com a chegada do Guerreiro, com a volta do D'Alessandro, por exemplo, em 2019, tu já tem uma característica mais de troca de passe, de possibilidade de passe. Porque os nossos meio-campistas eram jogadores de transição, de velocidade, né? O Patrick é um jogador de transição, ele é um jogador de, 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 de movimento, o Edenilson um pouco mais de posse, o Lindoso é um jogador que dá uma posse, o Rodrigo Dourado dava uma posse. Então, esse encaixe, esse modelo também privilegiou essa, essa frente para que a gente pudesse fazer. E se você pegar os dados, Diogo, é, frios, assim, de uma análise bem fria, é, eu acho que em alguns jogos ficou muito essa história do: ah, a gente não conseguiu atacar, o time não atacava. É, e talvez sim, tenha aquele jogo nunca... com o Palmeiras foi mais não, tenho, criticado lá não, né? tenha sido, talvez de alguns jogos, jogo do Atlético Paranense talvez do, do Flamengo fora de casa é, sim, um, jogo, um jogo contra o Grêmio é, mas a gente fez 120 jogos sim em todo o conjunto de, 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 de análise que a gente tem o nosso time tem, na maioria dos jogos a maior posse de bola que é o adversário, maior número de finalizações maior número de jogadas no último terço só que o time também tinha um equilíbrio defensivo muito grande. Para você ter uma ideia, era o time que mais roubava a bola no ataque. Ah, eu me lembro que teve um ano que eu fiz matéria que o Patrick era o maior roubador de bolas do Campeonato Brasileiro. Só que, 2018, o, time, eu acho. É Só que o time tinha uma característica para potencializar essa característica que você não necessitava ficar trocando muitos passes para buscar a finalização e o gol. Eram jogadores que, que gostavam dessa finalização rápida. Eles decidiam rapidamente as de jogadas. Decidir rapidamente as jogadas. Não era um time. Mas nós trabalhamos muito essa relação de posse de bola. Evoluímos de 2018 para 2019 nesse aspecto, em todos os sentidos. Então, isso sempre foi trabalhado. Né? Mas uhum. a característica né, que o time tinha, e aí você falou uma palavra: competitividade. Uhum. Eu sempre enxerguei nos maiores nomes do esporte do mundo, os maiores talentos, competitividade. Eu não vi nenhum esportista talentoso com seu maior talento não ganhar ele sendo competitivo. Você precisa aliar essa parte claro. da competição, né, com a parte do talento. O talento sempre vai fazer a diferença, mas a esporte de alto rendimento você precisa competir. E aí o talento faz a diferença, a qualidade do time faz a diferença, a qualidade do grupo faz a diferença. Tu, tu usaste assim, três exemplos de, de, de jogos que o Inter talvez não fosse assim tão, tão, tão forte como era no Beira Rio. E esses três jogos que tu citaste, que casualmente foram os jogos fora de casa. Foi um debate grande que a gente teve aqui, enfim, tu acompanhou, né? O jogo com o Palmeiras, o jogo com o Flamengo. Eu estava comentando no Rio de Janeiro, depois eu até quero falar um pouco desse jogo. E o, o Grenal, lá que é aquele o Grenal da Arena era uma situação. O Inter estava destroçado, né? Nem tinha como jogar de uma outra maneira. O D'Alessandro saiu do jogo um pouquinho antes do aquecimento. Você estreou jogadores do Zeca, por exemplo. Sim, jogando, fora de, f... Zéca, jogando um, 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 fora, fora de função, também. não, ali não. Mas são jogos fora de casa. Se discutiu muito isso, assim: que como o Inter em casa conseguia enfrentar. Pô, o Inter empatou com o Flamengo no Beira Rio, um a um, jogou seu ganho de um a zero, sabe? É, porque a questão do casa e fora de casa, que era uma discussão que tinha, que o Inter mudava demais fora de casa. Daí. Não, eu acho que é uma, é uma questão é, como eu te disse ela é ela é mais potencializada ainda né, por, por causa desses jogos né que esses jogos também estavam em momentos decisivos Flamengo Atlético Paranaense é como eu te disse o time por mais que nós trabalhássemos essa ideia de um jogo mais de posse mais apoiado o time tinha uma característica de velocidade de, de transição de buscar essa definição rápida e quando você joga fora de casa o time adversário tem tem uma força exerce uma força contra você. O próprio Flamengo que é um time que tinha que tem uma posse de bola e que não é tão grande assim a posse porque ele também busca essa definição rápida, né? É, ele ele contra nós no Beira Rio também não teve posse de bola. Foi diferente. Teve no início do primeiro tempo e tal, mas também não conseguiu impor o jogo que ele impõe no Maracanã contra nós, né? Então, em termos de resultado, eu acho que a gente até é, é, fez. Se você pegar a gente tem cinco derrotas dentro de casa em dois anos. Uhum. Né, quase 80%, 85% de aproveitamento fora de casa, realmente caía para 45%, 50%, e às vezes com mais dificuldade de propor esse jogo, mas eu acho que está é dentro de um contexto, entendeu? E eu acho que essas são as evoluções, quando você está passando por esse processo, você fazer essa visualização, né, e nos próximos passos, que nem a gente fez de 2018 para 2019, buscar é, é, outros jogadores de outras características para agregar esse jogo também. Né? Então, uhum. ele o, o time tinha essa transição fora de casa e em alguns momentos não conseguia. Eu me lembro, por exemplo, do jogo contra o Santos na Vila, que foi um grande jogo que nós fizemos e nós conseguimos jogar e nós conseguimos produzir jogo é, contra o Atlético Mineiro, Mineiro fora. Mas a gente precisa lembrar também de... Contra o Fluminense do Maracanã aí, 3x0. E, não, e teve e tem que lembrar que o primeiro turno do Brasileiro de 2019, nós jogamos 10 jogos, 10 jogos com o time todo modificado. 10 dos 19 do primeiro turno nós jogamos com o time todo, porque ele estava com três competições. E nós ficamos em quarto lugar naquela vitória contra o Atlético Mineiro, chegamos em quarto lugar. Entendeu? Então, claro que tinha, poderia ter aspectos técnicos ou táticos que a gente pudesse é, evoluir durante a caminhada, eu acho que isso é natural acho que esse é um processo que você tem que, como treinador, buscar sempre, realmente. Mas aquele time ele tinha uma característica muito forte de competitividade, tinha qualidade, tinha parte técnica, produzia ofensivamente bastante. Claro que alguns jogos tinha muita dificuldade, como por exemplo o jogo do Maracanã do Flamengo. Nós realmente tivemos muita é, muita organização defensiva, mas quando recuperávamos a bola a gente não conseguia fazer esse jogo e foi aí que que, que, que teve mais dificuldade até no momento que eu propus as mudanças para tentar buscar um pouco mais de jogo nessa, nessa retomada da posse a gente acabou tomando o gol então você ver como o futebol ele é uhum. ele é, é imprevisível né? uhum. é o André Luiz aqui que está nos ouvindo está perguntando o que tu aprendeste com o Inter eu vou enganchar uma pergunta a pergunta do André Luiz que é o que tu aprendeste com o Inter o que o Inter significou para ti é, que é a seguinte, eu tô notando pode ser pode ser só uma impressão minha nesse nosso papo que ficou assim um sentimento em ti que se tu tivesse ficando, ficado mais um ano no Inter é, com esse Inter remodelado com mais pujança econômica decorrência do trabalho técnico do time, daqui a pouco tu poderia ter finalizado esse processo aí com mais jogadores, mais time, daqui a pouco vencer, ficou esse gosto, desse sentimento ou daí? não? o sentimento com o Internacional e vai ficar para o resto da minha vida. Eu tenho amor pelo Inter. É, são 20 anos, né, 10 como atleta e 10 como profissional de comissão técnica. E eu recebi a oportunidade da, é, da direção do clube de me tornar treinador do internacional profissional, sendo auxiliar técnico da casa. Né? Então, isso é uma honra muito grande, isso é para poucos profissionais. E eu disse lá na minha primeira entrevista que eu ia honrar todos os dias essa oportunidade. E eu acho que eu, que eu tentei dar o meu melhor, acho que consegui. É, a gente comete erro sempre durante o processo, mas isso é, é questão de, de maturidade, de aprendizado, de buscar fazer coisas diferentes quando acontece isso, mas também isso é a experiência que te dá, né, Diogo? Uhum. Eu, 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 como eu te disse, a minha segunda oportunidade como treinador agora no Fluminense, era a primeira no Inter, então o Inter me ensinou, o Inter me deu tudo o que eu tenho praticamente na vida, é, e, e no futebol, me deu a oportunidade de me tornar treinador, me deu a oportunidade de me profissionalizar como jogador de futebol. Então eu é, tenho uma, uma um amor enorme, uma, uma gratidão enorme e eu tenho certeza que as portas ficaram abertas para sempre. Tu tiver um um dia voltando a treinar o Inter ou o Eu me vejo né? agora. nós precisamos saber se as pessoas que lá estiverem trabalhando <laughs> é, vêm, né, Diogo? Mas eu ah. eu com certeza é, quero voltar durante a minha carreira internacional. Quero voltar para um outro momento, não para um momento de reconstrução, não para um momento de retomada, mas para que o momento que o clube já esteja numa outra situação que eu possa também, é, dentro do campo, buscar essa, essa situação técnica e tática para conquistar título. Né? Porque eu acho que o que faltou, na verdade, né, Diogo, para fechar, para botar a cereja no bolo foi aquela faixa de, da Copa do Brasil. Uhum. Quantas vezes tu viu esses dois jogos depois que eles aconteceram o Odair, contra o Atlético Paranaense? Ah, muitas, vezes, muitas vezes, eu já, já eu vou te contar, vou te confidenciar aqui. Fala, confidencie. A, a primeira vez que eu fui ver, eu consegui só ver 20 minutos e desliguei o computador de raiva, entendeu? Porque bate uma, bate uma situação, é, sabe, de perder aquele título. De, então, aquilo me aquilo, aquilo me entristece muito. Mas é o esporte, né? É, o Atlético Paranaense, a gente estava falando sobre fora de casa, dentro de casa, o Atlético Paranaense tinha dificuldade bem maior até que nós fora de casa, e naquele dia conseguiu fazer um jogo é, onde nós propomos o jogo, onde nós tivemos a imposição, mas nós não tivemos, eu acho que, a calma e a tranquilidade para produzir todo aquele volume é, em, em, em vitória. Então, nas primeiras vezes eu não consegui assistir até o final, e aí depois, sim, com mais calma, fui, fui passando minutos. Passando do 20 para o 30, uhum. até conseguir assistir todos os jogos. E tu consegue hoje? Não sei se dá para fazer essa análise, o que, que poderia ter sido diferente, o que, que tu faria diferente naquele jogo, ou é impossível fazer isso? Eu até brinquei, viu, John? É. Eu até brinquei o seguinte: que eu não teria. Uma das coisas que eu não teria feito é marcar o do treino domingo de manhã para o Alessandro sentir a perna. <laughs> Verdade. Entendeu? É, ele então, ficou foda. Nós jogamos contra o Atlético lá, com o time todo modificado, levamos o grupo, como a gente oportunizava, todos os jogadores do grupo, ganhamos um jogo difícil do Atlético lá, fizemos um grande jogo. E, e, e aí não tinha treino aqui, porque não tinha como liberar os caras, tinha que fazer um treino de manutenção. E acabou que a gente recebeu a notícia assim que terminou o jogo que o Dalessandro tinha sentido um desconforto. E aquilo foi realmente porque o Dalessandro, naquele jogo. É certamente ia fazer muita diferença Sim, né tá um final do Beira que... Rio né? isso da final do Beira Rio é, uh -huh. e aí se tentou de tudo domingo segunda terça eu me lembro que eu conversei com o D'Alessandro antes do jogo eu falei Dali e ele, ele, ele chorando por não sabe por estar tá sentindo e eu falei Dali vamos fazer o último teste vamos vamos quem sabe um milagre acontece aí e fomos para o vestiário para tentar uma última possibilidade mas não conseguimos então da próxima vez da próxima final, três dias antes do da final, não tem treino. <laughs> tá certo. É e, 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 que eu tô lembrando também que nesse jogo com o Atlético Paranaense, eh, o jogo tava 0 a 0 e o gol do Atlético, o primeiro gol do Atlético, ele acontece quando a bola estava com o Inter, tava com o D'Alessandro, inclusive, né? Ele dá uma bola no, no Edenilson, o Edenilson... E o Inter tava todo posicionado ali, né? Tava todo mundo... Tava o, todo time tava, foi o time bola... tava saindo, né? Como tem que foi... ser, tá com a bola, todo mundo se movimenta. E aí perdeu a, a tava, bola... A gente tava dentro do campo do, do, do Atlético. Eu, a gente produziu uma, uma situação, talvez a mais clara dos dois jogos, foi, foi uma tabela do Nico e o Guerreiro, num minuto e meio de jogo no Beira-Rio, que o Nico ficou de frente. É, ah. E a gente estava pressionando e marcando alto, e pressionando e recuperando a posse, mas numa saída dessas, o Rony conseguiu escapar do Bruno na, no lado do campo. Uma situação que eles dão uma bola meio que pressionada até no Rony de costas. O Rony consegue dar o um tapa para dentro uhum. e, e levar em velocidade e acertar o chute. A gente conseguiu ainda buscar o um empate, mas não não, não não conseguimos produzir a vitória. E lá no jogo contra o Atlético Paranaense, também no momento, nosso, talvez no nosso melhor momento de produção ofensiva, de, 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 de situação de jogo, o Atlético também fez o gol dele. Então, são essas essas circunstâncias que acontecem no futebol, que acontece dentro de um, de um jogo. A Rosane Gomes está perguntando, está nos acompanhando aqui. Oder, obrigado por estar tá nos acompanhando, Rosane. Está nos perguntando se o time do Inter, aquele de, contigo, em algum momento, ele não tinha muitos veteranos, foi a expressão que ela usou. Não, é, tu, tu sabe que isso depende muito. Eu respondi essa pergunta, porque aqui no Fluminense também tem esse questionamento. né? Muitos jogadores. Nenê, né? É, muitos jogadores com uma idade mas a idade ela não, ela não é o, o fator determinante de jogo a gente precisa avaliar e visualizar as valências desses caras Sim. Que eu falo das valências as valências físicas de força de potência de velocidade se elas estão muito já né se elas caíram muito se elas não produzem já é, uma situação importante para um jogo de alta performance a biotipia desses caras a, a, o tempo que eles de carreira se eles tiveram muitas lesões ou não então eu vou te citar dois exemplos, tá. Nene e D'Alessandro. Sim. São dois caras de biotipia privilegiada. São dois excepcionais profissionais que treinam, que se dedicam, que se cuidam, sabe? É, não tiveram é, é, lesões importantes durante a carreira. São magrinhos, sabe aquela biotipinha do cara Sim. magrinho? Então uhum. isso ajuda no processo. Eles têm uma capacidade aeróbica igual ao dos meninos. Eles têm uma, uma, uma capacidade, essas valências físicas que eu te falei, de força, de potência, elas estão altas para jogar em nível de alta performance. Por isso que esses caras com essa idade conseguem jogar, entendeu, Diogo? Hum. Às vezes tem jogadores jovem que, se tu vai avaliar friamente os. os, os, os uh, fazer os testes físicos, eles não, produzem, eles não produzem nem tantos números assim. E uhum. existe uma outra questão em relação ao, ao, a esse jogador, que é a personalidade de jogo. Esses caras têm personalidade, esses caras jogam. Porque a gente costuma dizer, tu, tu deve ser um jogador de, de, de pelada, não deve ser, John? Sim, jogador de pelada. Já foi bom, é. um, inclusive, agora porque tá. Quantas caras tu conheceu aí jogando pelada que tu dizia, pô, esse cara podia jogar profissionalmente? É, Muitos, a gente fala de, demais, isso aí tem direto. Toda pelada a gente por fala de um. Porque uma coisa é tu jogar pelada jogar o seu site jogar ali a outra coisa é tu jogar no Beira Rio por claro. mil pessoas claro. e reproduzir Deus. aquilo que tu joga na pelada eu eu, eu respondi uma vez para o Klemer conversando sobre o Otavinho quando ele subiu pro profissional que a gente era era treinador e auxiliar do juvenil que o Ai, Dorival porra. subiu ele e aí perguntaram o Fernandão e o Dorival perguntaram para o Klemer e o Klemer me ligou e eu disse Klemer o Otavinho tem uma característica que é o seguinte ele joga ali no Marinha igual ao que ele vai jogar no Beira Rio. Pode botar para jogar. Ele tem personalidade. Ah, ele vai evoluir. Ele precisa evoluir em aspectos físicos. Ele precisa evoluir em outros. Precisa. Isso é natural. Agora ele tem personalidade de jogo. Pode botar ele no Maracanã. Pode botar ele no Beira Rio. Ou botar ele no Marinha descalço, sem tênis. Ele vai jogar o mesmo futebol. Então essa é a diferença que esses caras também com essa experiência tem, entendeu? Uhum. É, eles produzem essa personalidade para transferir tudo aquilo que fazem no treino para o jogo. E às vezes o jovem, ansioso, mais nervoso, não consegue produzir tanto tudo aquilo que tem de capacidade técnica e tática para levar para dentro do jogo. Então esses caras, eles dão muito isso para o um time. Boa... A, a... Que está te perguntando aqui, deixa eu ver aqui. Olha só, interessante essa pergunta do, do Renan McKinney. Obrigado, Renan. Uh, bom, o, o, o Nico Lopes ele passou a render contigo. Fato, eu até fiz uma conta, escrevi na minha coluna: o único treinador que deu sete jogos em sequência para o Nico Lopes foste tu, e a partir do sétimo jogo ele engrenou. Ele consequência e trabalho, obviamente, ele engrenou, Nenhum outro tinha dado isso antes. Mas ao que que tu, tu atribui a queda de rendimento dele? Que ele subiu, foi aquele jogador que artilheiro do Inter, dois três anos, cotado para sair. A que, que tu atribui a queda de rendimento dele? Ah, o, o Nico tinha uma relação com o um gol muito importante, entendeu, Diogo? Com hum. Fazer o gol. É, e o Nico, o Nico é um, uma pessoa que, é, que a gente precisa ter um trato diferente com ele. Sabe? Então, hum. quando eu, eu, o que que talvez me facilitou uh, quando eu assumi como treinador? Que eu era auxiliar técnico do clube. Então, o auxiliar técnico consegue uma aproximação maior com o cara, entendeu? E, e quando eu fui oportunizado pela direção como treinador, eu usei desse meu aspecto mais pessoal, interpessoal com o Nico, para trazer ele para um outro momento, entende? É, o Nico precisa que gere confiança para ele. O Nico precisa de feedback, sabe? De feedbacks importantes, técnicos, táticos. Para tu ver, quando eu tive aquela conversa com ele, ele não, ele não acreditava que ele tinha uma capacidade física é, grande. E eu disse para ele, Nico, não é só olhar os testes, é olhar para tu, para você dentro de campo. Você tem uma capacidade enorme física. Você pode correr 90 minutos é, sem problema nenhum. É uma, é uma questão tua, mental, de querer ou não se tu quiser tu vai aumentar a tua performance de movimento muito dentro de campo isso vai te ajudar na parte técnica vai vai fazer com que tu esteja cada vez mais perto do gol vai fazer que tu esteja mais vezes próximo do gol que tu possa driblar os caras passar por eles e ter força e capacidade para fazer essa finalização que tu é um finalizador de ótima qualidade então esse tipo de aproximação é, que eu tive que o Caetano teve que a direção teve que o presidente teve tiveram com o Nico eu acho que fez com que alçasse essa confiança nele entendeu retomada de confiança então ele é um cara que precisa desse Entendi. dessa aproximação tem jogadores é, Diogo que você pode manter uma distância maior sabe você pode manter uma distância maior mas tem cara que você precisa ir lá no coração dele entendeu e lá na mente dele para que conseguir tirar o, o, o potencial, potencializar tudo que ele tem e o Nico é um desses casos ele é um cara formidável Diogo é um cara formidável, é um, é um cara assim, sabe? Mas ele necessitava dessa confiança para que ele pudesse se sentir. Então, quando ele não começou a fazer gol, o que que acontece? Uhum. A confiança dele também se abalou um pouco. E será que isso decorreu do Guerreiro ou não? Da, não, da, não, não, não. Nada a ver. Um deles era. É, não, eu digo assim, eu digo de o um time naturalmente <laughs> procurar mais para finalização um cara como o Guerreiro, que é um finalizador. Não, ou não? mas tu lembra que ele. ele ele mesmo não fazendo gols, olha como é que é, a gente tem essa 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 leitura dos dados, tá? É. Por isso a importância de tu fazer esses relatórios, buscar esses esses números. Claro que eles são frios e aí você precisa analisar com a correlação do jogo, né? Especificamente. Mas o Nico mesmo não fazendo gols, ele era o cara que mais finalizava e mais finalizava com perigo em relação uhum. ao gol. Então o Nico nos mostrava que mesmo ele não fazendo gol, ele participava da parte tática, técnica e tudo mas ele não marcando gol mesmo assim ele era o cara que mais produzia a ação ofensiva de perigo no jogo então uhum. isso te mostra porra, ele a qualquer momento ele pode fazer o gol e para um treinador é difícil isso você fica naquela relação pô esse cara ele é tão ele é tão definidor ele é tão incisivo como é que faz ele não tá conseguindo tira ou não tira então cabe ao treinador que nem foi eu naquele momento o que que eu conhecendo ele eu não podia Logo que ele não marcasse os gols, e alguns jogos ele não. tirar ele da equipe, né? Então eu tentei produzir uma, uma situação de confiança para que ele pudesse retomar, e eu dizia para ele: Nico, cara, tira o gol da tua cabeça em primeiro lugar, joga o jogo que o gol vai acontecer naturalmente. E aí, tu vai retomar essa situação de confiança. Porque ele botava a bola na trave, ele chutava a bola, passava. Tu lembra jogo que com a... Flamengo Jogo Flamengo, no... o aquele jogo gol mudava. Jogo Flamengo do Maracanã mudava é. provavelmente toda a história, talvez. Sem dúvida, sem dúvida, E era uma finalização de frente, onde ele driblou para dentro, visualizou todo o, gol, todo o gol. Só que sabe por que tu não fez gol, Diogo? Tenta pra Por quê? Porque ele bateu com, provavelmente com muito mais força do que necessitava naquele momento. ele Se ele, se ele bate normal, mesmo de peito de pé. Ele faria o gol. Se ele bate de chapa, como ele tinha uma batida excelente, ele faria o gol. Mas ele fez o drible, ele tinha, claro, é, é, saído de uma situação longa, né? De velocidade, então já chegou um hum. pouco mais cansado na bola. Mas se ele tivesse batido com menos raiva na bola, como a gente fala, hum. ele certamente, provavelmente, a chance de fazer aquele gol seria maior. Estou lembrando aqui foi... que, que de, vez, de vez em quando eu jogo o beat tênis e o de Leon, o Hugo Deleon, de o grande zagueiro da, da história do Grêmio, do futebol uruguai, brasileiro, enfim. É, e que é Uruguai. E aí eu me lembro dele um dia comentando o seguinte: que ele ficou estupefato quando o Nico Lopes perdeu aquele gol, porque ele disse o seguinte: que é raro ele errar gol. A finalização era o ponto forte do Nico Lopes. É, Ele muito, se surpreendeu por ele ter perdido um gol daquele ali. Muito, muito. Ele era. Eu estou te passando um dado nosso lá, interno, que a gente fazia essa avaliação. Ele, mesmo não fazendo um gol no jogo, ele produzia finalizações, muitas finalizações, e as mais perigosas. Entendeu? Então, como é que você abre hum. como treinador? Eu tra... vou bater um papo aqui. Como é que tu faz? Esse cara não tá fazendo gol, mas ele produz a finalização, ele produz a situação perigosa do jogo. Hum. Então, tu fica naquela. Então, a qualquer momento, esse cara vai fazer de novo. Entendeu? Eu sei que tu tem a tua reunião às duas horas. Não quero te atrapalhar. Vou encaminhar o final. Deixa eu pedir mais uma pergunta que os torcedores aqui do Inter estão pedindo. Não, na tá nossa live. Deus, duas horas a gente vem. Tá bem. Que o Claudinei Silva. Obrigado, daí. sempre muito gentil. O Claudinei tá perguntando o seguinte: falar sobre o Nico Lopes. E sobre o Sarrafiori, o que dizer para o torcedor a respeito do Sarrafiori? Depois que tu saísse, ele também não, acabou não sendo aproveitado pelo treinador, o Eduardo Cudê, que voltou. O que, que acontece com o Sarrafiori, que veio com tanta expectativa né, do torcedor e ele acabou não conseguindo ser ou não teve as chances que, que, que se imaginava que teria? Não, ele até. É, as pessoas até comentam que, eu, que ele não teve muita oportunidade comigo. Eu acho que ele comigo ele jogou 30 partidas, talvez dessa iniciando o jogo como titular e outras 20 entrando no jogo. Então é um número alto de, de, de jogos. É, o Sarrafio é um era um jovem, é um jovem ainda, né? Que tem muita qualidade técnica. Também tem uma capacidade de definição grande, de finalização grande. Quando ele chegou. Você lembra que ele passou muito tempo parado? Deu uma discussão jurídica nesse aspecto que ele teve que ficar parado, afastado é, muito tempo. A gente produziu logo no início uma situação de melhora da parte, parte física dele. E ele, cara, ele se dedicou muito, evoluiu muito. Por exemplo, lá na Argentina ele tinha um jogo é, mais sujo. Ele, ele participava da equipe de juniores lá, então ele era o, era um, o construtor, era o então, que tinha essa liberdade. É, e aí, quando ele veio para o internacional, ele foi evoluindo nesses outros aspectos. Eu acho que essa essa situação do Sarrafior é uma questão de momento, realmente, entendeu? Quando no, nos dois anos que eu tive, as oportunidades que que eu dei a ele, é, muitas vezes não foi no melhor momento, que talvez ele não conseguisse produzir, né, individualmente o melhor, porque eles já eram jogos complicados ou também uma equipe toda diferente. É, pela circunstância toda que a gente estava e pela, pelo time titular que a gente tinha definido naquele momento é, então eu acho que é uma questão de continuidade é, Diogo, de uma Sim. continuidade que eu acho que hoje ele já está é, é, já estava com a gente em 2019 em, em outro aspecto, em todos os sentidos e preparado realmente para re, re, receber as oportunidades dele então eu acho que é uma questão de momento uma questão de carreira é, que eu em alguns momentos consegui, outros não mas tenho certeza que ele é um grande jogador e tem um futuro brilhante pela frente. Então, para a gente fechar, agora é para fechar mesmo. Gui, para fechar, Guilherme. É, é, quem é que pode ganhar do Flamengo nessa temporada pós-pandemia que a gente não sabe quando vai acontecer? Quem é que pode fazer frente ao Flamengo? Tu mesmo fizesse um jogo super competitivo contra o Flamengo no Campeonato Carioca. É, os Eu não jogos ganhamos, do. É, é, não? Eles falaram que é sub-23. <risos> <risos> mas foram jogos competitivos, talvez até o Inter naquele enfrentamento de Libertadores. Eu acho que até o Jorge Jesus chegou a dizer isso, né? Que foi o time que mais incomodou, um dos que mais incomodou o Flamengo. Foram jogos competitivos, tanto do Maracanã quanto do próprio Beira Rio. Quem é que pode fazer frente ao Inter nessa pandemia? Inter e Grêmio. O Fluminense também, obviamente, né? Mas estamos aqui na gloriosa província de São Pedro do Rio Grande do Sul. Te pergunto Inter e Grêmio podem fazer frente ao Flamengo? Eles podem pensar em título? Podem, podem, deve, podem. Eu acho que é, para cima você nunca pode botar limite. É, hum. Entendeu? Eu acho que o Inter e Grêmio tem essa capacidade, tem, tem, tem grupo, tem qualidade, é, tem trabalho para fazer esse enfrentamento com o Flamengo. E nós fizemos um bom enfrentamento aqui no Campeonato Carioca, na semifinal do primeiro turno. É, a gente iniciou o primeiro tempo muito mal. Eles, eles fazem uma pressão muito forte, né, né Diogo? Além da qualidade. Individual e da organização coletiva que eles têm, ele, eles têm uma retomada da posse muito forte. dentro Desarma, é um time que desarma. Desarma muito. Então, eles estão muito próximo do gol e, e te pega desorganizado nessa retomada, né? Sim. Te pega desequilibrado. Porque todos os jogadores da parte ofensiva participam da fase de marcação. Sem dúvida, né? sem dúvida. Então, é, é, é o time que conseguir encontrar é, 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 o pós-retomada de posse do Flamengo. Uma melhor saída daquela pressão mais inicial consegue produzir situações importantes dentro do jogo. Por exemplo, nós aqui, no primeiro tempo desse enfrentamento, que foi 3 a 2 nós no primeiro tempo não conseguimos. Mas no segundo, como ele joga com a linha muito alta, quando a gente recuperava a bola, nós treinamos e visualizamos. Quando, como ele joga com a linha muito alta, é, nós usamos jogadores de velocidade e quando a gente retomava, ao invés de fazer todas as bolas curtas. Nesse jogo apoiado, Sim. a gente começou a fazer uma bola longa de profundidade para os velocistas, para quebrar essa. para jogar a linha de defesa deles ter Sim, que. Sim, pegava lá... o time passado, né? É, exato. Passava pra ter... o Flamengo. Para jogar a linha deles de defesa mais para trás, no mínimo, se a gente não conseguisse construir a jogada ofensiva, para que eles estivessem distante do gol e tivessem que construir tudo de novo. Entendeu? E uhum. no segundo tempo, esse jogo de. Encaixe entre uma saída apoiada técnica pelo chão e uma jogada de profundidade começou a entrar dentro do, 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 da partida, linhas do Flamengo exato. E aí a gente fez 3 a 1, 3 a 2 e fizemos mais dois gols que foram anulados. É, então, nós fizemos quatro gols no segundo tempo. Então, uhum. talvez esteja aí uma, um movimento tático que dá para explorar. Entendeu? Claro que uhum. cada jogo ele é, é um jogo diferente mas é, o, que usa, o que as equipes têm que ter que tomar muito cuidado e, e é que essa pressão do, do pós-retomada do Flamengo é muito forte e você precisa encontrar mecanismo de sair dessa pressão rápido, aí você vai construir, conseguir construir o jogo contra eles. E você vê o, o Inter, que é, um, é, um, é um, obviamente você tem muito mais relações com o Inter, o Inter aí, nesse começo com o Eduardo Poder, tem condições de fazer isso, de fazer um time competitivo para pensar em campeonato e enfrentar o Flamengo? Não, Eu acho que tem, eu acho que agregou jogadores, por exemplo, esse ano, se eu não me engano, são seis jogadores diferentes na equipe titular, né? Uhum, uhum. É, jogadores de características diferentes. Então, o Inter, nós já fizemos esse enfrentamento em 2019, né? É, no Beira-Rio, nós já tínhamos ganho deles no, no, no Campeonato Brasileiro. É, lembra que no, no Brasileiro do segundo turno, que é um dos... O inclusive, né? É, Outro lembra que no jogo da volta... Que logo em seguida foi a minha demissão contra o CSA. Nós jogamos contra, de, contra o Flamengo com oito jogadores e nós chegamos empatar o jogo. Lembro. Então, nós fizemos bons enfrentamentos de grande nível. Talvez o jogo da, do Maracanã da Libertadores, que a gente não conseguiu produzir essa parte de posse, de parte de transição. Aquele, talvez, de todos os confrontos, é o que a gente não conseguiu produzir, não conseguiu Muito jogar, maior. né? É, teve mais dificuldade nesse aspecto, mas em todos os outros a gente conseguiu, em todos os outros a gente conseguiu produzir isso. Então eu acho que Flamengo é uma equipe realmente muito forte, mas é uma equipe que, como todas as outras, como o Barcelona era do, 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 do Guardiola, também teve adversários que o venceu, e aqui ah. há muitos adversários do futebol brasileiro que podem vencer o Flamengo, sim. Odaír, deixa eu finalizar. Eu sempre, quando eu falo com o Odeiro, eu gosto sempre de agradecer. Eu acho legal a gente, na vida da gente, agradecer, né? Não só esse, com essa generosidade do Odair, né? De daqui a pouco tá até entrando quase nas duas horas lá da reunião que ele tem com o Fluminense, é, para pensar o pós-pandemia. Nós estamos nós só eu e tu aqui, ou ainda? Não, tá... não, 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 ainda estamos ao vivo, ainda estamos ao vivo. Então, então eles nem trabalharam hoje, passar o dinheiro da. <laughs> Pedro, passar o dinheiro do, da diária para o papitinho, aí Pedro? É, tá bom. Mas assim, ó, que porque é, é, a galera do salão agora, daqui a pouco, tá saindo, eles não estão mais nos ouvindo lá. Eles nos ouviram durante um bom período. Agora. Nesse momento, eles não estão mais ouvindo. Mas a tua corneta toda foi para o ar, isso que é o mais importante, é. que a gente vai discutir Fim, amanhã. Fim, Mas que eu queria bom te bom agradecer. Aí, né? O Maurício quer me matar? Ou... <laughs> dos volantes. Dos volantes. Eu, vou, eu, vou, eu vou levar esse papo que a gente está tendo aqui para eles amanhã, agora a gente volta a debater de novo. Mas eu queria te agradecer a generosidade dizer que toda vez que eu encontro o Odaíra eu agradeço porque eu fiz há muito tempo atrás uma série de reportagens na zero hora sobre dificuldades que os jogadores de futebol encontram e o Odaíra era um cara jovem teve problemas né o Odaíra para quem não sabe teve uma carreira como jogador de base de grife assim jogando nos melhores estádios do mundo seleção brasileira sub-17 sub-20 enfrentando só feras do mundo inteiro e tal aí depois teve problemas de lesão e a carreira dele acabou não tendo o tamanho que tinha até aquele momento e ele com generosidade falou para aquela reportagem que acabou, assim, particularmente ficando legal, acabou sendo premiada, e ela virou um livro, né? Sim. Eu digo que sempre, conta essa história, ela virou um livro, junto com outras outros colegas, assim, muito importantes e legais, o Juca Kfouri, o André Rizek, reportagens de futebol que é. a Associação Brasileira de Jornalismo Investigativo fez. Então, eu devo isso ao... Pô, eu entrei num livro, estou tô num livro por causa de um depoimento muito legal que o Odair nos é. deu, me deu. Então, assim, eu sempre agradeço pro Odair, porque eu acho que a gente tem que agradecer, e não apenas essa generosidade. Odair muito obrigado por esse papo acho que foi super legal jogão um grande abraço foi legal é importante a gente conversar é, é, ter é, ter essa aproximação maior né com a comunicação é, o futebol ele, ele ele afastou as pessoas né ele tem afastado bastante as pessoas e eu acho que nessa dualidade de pensamento aí que o Brasil está vivendo acho que é importante as conversas para a gente ter um pouco mais de entendimento de aproximação então sempre o um prazer e aquela história foi realmente uma história é difícil, mas que eu, como todos os brasileiros, a gente sempre consegue dar a volta por cima.